Às vezes as pessoas são egoístas, ilógicas e insensatas. Ainda assim, perdoe-as. Se és amável, as pessoas podem acusar-te de egoísta e interesseiro. Ainda assim, seja gentil. Se és vencedor, terás alguns falsos amigos e alguns inimigos verdadeiros. Ainda assim, vença. Se és honesto e franco, as pessoas podem enganar-te. Ainda assim, seja honesto e franco. O que levastes anos para construir, alguém pode destruir de uma hora para outra. Ainda assim, constrói. Se tens paz e és feliz, as pessoas podem sentir inveja. Ainda assim, seja feliz. O bem que faças hoje pode ser esquecido amanhã. Ainda assim, faça o bem. Dá ao mundo o melhor de ti, ainda que isso possa nunca ser o suficiente. Ainda assim, dá o melhor de ti. E lembre-se de que, no fim das contas, é entre você e Deus, e nunca foi entre você e eles.